Manuel Catônio Neto. Nasci a 20 de outubro de 1935, numa cidade chamada Garanhuns. Olegário Catônio da Silva e Antônia Bezerra Cavalcante. Meu pai nasceu em Arco Verde. Minha mãe? Garanhuns. Nós viemos, porque tinha um tio meu que morava, era situado aí, estava situado aí. E a prova de dinheiro nós acompanhamos e viemos tudo para aqui. A maior parte da família. E viemos direto para aqui, para esse sítio aqui. A gente era da roça e procuramos logo um negócio para trabalhar, uma terra para trabalhar. Eles moravam ali não tinha aquela porteira, tinha um chão ali, era uma casa que eles moravam. No ano de 1966. Eu estou com 52 anos aqui em Arapiraca. Arapiraca é, para mim, uma cidade linda. Para quem trabalha e vive na honestidade, não tem o que reclamar. Agora, para quem quer viver na enrolada, quem quer viver com tráfico, com de certa vida, não vive em canto nenhum. Meus irmãos eram, acho que era 8 ou 10, entre homens e mulheres. Tinha o Vicente, já morreu o Vicente, José, Dudinha. E de mulher, tinha Lourdes, Lindaura, Francisca, Luísa, Maria, Joana, um mora em Pernambuco, outro mora em Arapiraca. Desde pequeno que eu luto com animal e me habilitei naquilo. Olha, eu minha vida, eu comecei no carro de boi. Eu com 14 anos, eu já andava no carro de boi, tinha meu carro de boi. Os amassadores é quem coloca os nomes. Esse escritório aí é Lembranças e Liança. Para mim é uma grande lembrança. E eu tenho grande recordação que fez minha vida. Eu arrumei com que comprar terra, arrumei com que comprar tudo, provendo o carro de boi, do primeiro carro de boi. Vem cá, mimoso, vem cá, carinhoso. Aí eu disse, acompanha a gente. Quando a gente queria para a senhora, dizia, aí, riscava ali. Quando a gente tinha montado no carro de boi, que queria ir nessa estrada aqui direto, quando a gente queria ir para aquela, à direita, só era futucar aquele boi da esquerda, ele ia para a direita. Quando queria ir para a esquerda, futucava o da direita, ele ia para a esquerda. E assim por diante. Em Garanhuns, eu carregava mercadoria do comércio para aquelas bodegas, uma distância de 25 quilômetros e de volta, 25, cadê? A gente ia carregar de mercadoria, vinha para aquelas bodegas, e hoje está tudo modificado, hoje arava terra, a gente arava terra, hoje é tudo no maquinário. Eu mesmo possui boi, mas no aro terra eu tenho um trator, os meus filhos tudo feito no trator, meu dos meninos. E eu possui boi somente porque gosto de possuir boi. Um pedacinho de fumo, abacaxi, lavoura, capim, para criar um bezerro. Arapiraca era uma cidade que começou com um grande progresso e de hoje continua. A terra aqui é muito produtiva e nós se demos bem. Começamos plantando fumo e ainda hoje tem filho que ainda planta. Eu mesmo não planto mais, porque já minha idade está avançada. Parei, mas a família ainda continuou um pouco de fumo. Fumo, abacaxi. Naquele tempo, a gente pegava transporte aí na estrada. Quando foi depois, Deus me ajudou, que eu
comprei um carrinho e fui transitando para frente, que até hoje ainda transito meus carros. Bom, em Pernambuco eu já possuía, depois vendi, cheguei aqui em 68 eu comprei um primeiro carro, um Jeep. Um Jeep era um carro meio durinho, mas tinha força. A gente andava bem. Todo domingo a gente ia para a missa. A missa era na... Começamos nas Cacimbas, com o padre Antônio Lima. Aí depois, na catedral, nova catedral, que fizeram, caiu, aí depois continuaram. E hoje está a igreja daquela. O padre Antônio Lima era um bom padre. Aí depois que ele morreu, entrou o padre Zé Neto, outro bom padre. Em toda a minha vida, todos os padres que eu fui, eram um bom padre. Quando eu era menino, era só brincando aos outros. Quando eu era novo, eu trabalhava com carro de boi, lá em Pernambuco, andava madrugada, carregando mercadoria da bodega para a cidade. E me acostumei naquele hábito que hoje, quando bate 5 horas, já estou fora da cama. Estudei, bom, eu estudo até a 4ª série, que era Antônia Catônia. Conheci ela lá em Pernambuco. Comecemos do zero. Começamos na roça, dena de que casemos e nunca tivemos desavença. Combinava certo. Era uma mulher trabalhadora, educava muita família. Me deixou muita lembrança. Era minha companheira de todas as horas. Hoje, rapaz, o casamento hoje está muito difícil. Como casar um hoje, quando é com 30 dias, 60 dias, 1 ano, 2 anos, já estão cada cá procurando seu lugar. Hoje não tem ter respeito um pelo outro. Às vezes a gente aí a festa do fim do ano, do dia 30, assim, 2 de fevereiro, e nisso se encerrava. Aí era uma tranquilidade, a gente não andava sem medo, qualquer hora. Não tinha esse negócio de tanto ladrão que a gente tem hoje. Naquele tempo, o camarada saía daqui para Arapiraca, fosse possível, ia de pé e via, ninguém via um assombro, um mal assombro. E hoje em dia o camarada só anda assombrado. 13 filhos, 50 netos e 36 bisnetos. Quando é sábado e domingo é casa cheia. Na vida da roça quase ninguém teve dificuldade, tudo se adaptou bem. A vida tranquila, não tinha perreio. Tem deles que nesse aí formou-se, outros fizeram adiantado, outros só aprenderam somente só assinar o nome bem. Naquele tempo, rapaz, era ruim, era para fazer uma compra na feira, aqueles ribeiristas vendendo 1 quilo de açúcar, pesando naquelas balancinhas, 1 quilo de feijão, 1 quilo de farinha, para gente tudo, era assim. E hoje, tá bom, que é tudo embalado. Eu chego no supermercado, se o cara tiver dinheiro, ele enche um carro. Tudo embaladinho, tudo certinho. Hoje está um progresso muito grande. O camarada está aqui, o que está se passando nos Estados Unidos, a gente está vendo aqui. É muito. Naquele tempo, a gente, quando para ter uma notícia de um, era preciso ter um... Escrevia uma carta, botava no correio, às vezes era, demorava, às vezes não estudava, não chegava, e por isso ia. Às vezes passava até 1 mês sem ter notícia. Tinha o Alonso de Abreu, tinha o Sebastião Soares, tinha o Ribeirinho e vários outros. A gente tinha muitos cidadãos de bem que ainda são vivos, que nem
O Zé Alexandre foi um grande, não, é um grande industriário e foi um que ajudou muitas pobres, Zé Alexandre. Zé Alexandre é incomparável. Eu tá com a base de 50 anos que eu conheço Alexandre, negociei muito com o Zé Alexandre. Um tinha um negócio bom, o camarada vende uma mercadoria na firma dele. Se passasse o centavo, ele pagava centavo por centavo. É um seu orgulho. Hoje está. O cara não passa por ele, os conhecidos. Ele não faz diferença em ninguém. É um homem de sim e sim. Agradeço a ele porque ele merece. Não é porque ele é rico, não, que a riqueza dele é dele e Deus ajude a ele e a todos que permanecer assim. Olha, tem muitos amigos aí que eu nem tinha o deputado Nezinho, foi um bom cidadão, hoje permanece os filhos e continua e vai continuar. Bom, meu maior amigo meu, posso dizer que era a minha família. Porque sim, eu sem minha família não sou nada. Minha vida, toda a vida foi fácil. Toda a vida tive Deus no meu coração e não teve nada difícil para mim. Tudo que eu pensava de fazer, consegui. Meus filhos têm acompanhado o meu hábito. E os netos dos pais, e assim vai de geração em geração.